O Brasil é o país com maior produtividade em floresta plantada no mundo e o segundo maior produtor de celulose. E para esse setor, a Caterpillar está presente aqui na Expo Forest 2018 com novidades. Se você não teve a oportunidade de estar aqui com a gente, o Marcelo, especialista nesse assunto, conta para você quais são as novidades da Cat no setor florestal. Isso aí, Murilo. A Caterpillar tem solução para o mercado florestal, desde a silvicultura até o pátio de madeira. Com isso, a gente trouxe para a feira, além das máquinas legado, que já trabalham nas operações de colheita, construção de estrada e manutenção, algumas novidades para colheitas de baixo volume, onde o produtor precisa fazer uma operação mecanizada e eficiente, e o D8T de silvicultura, máquina especializada no realinhamento do plantio e no preparo do solo para os próximos eventos de silvicultura. Legal, ele acumula duas funções então. E tem mais novidade, né? Vamos aproveitar que o Vitor está fazendo as demonstrações de produtos para o público. Aproveite para contar para a gente também o que tem mais chamado a atenção da galera aqui nas demonstrações. Com certeza duas coisas. A primeira delas é a nova série D de skidders. Essa série D que conseguiu colocar o motor na parte dianteira da máquina, permitindo um melhor equilíbrio para a operação e garantindo uma maior produtividade. Outra coisa importante que chama atenção é a lança reta da 320D2FM, essa lança que permite que a carga trabalhe mais próximo da máquina para um melhor resultado quando nós precisamos do trabalho em um lugar mais apertado. Legal, valeu! E fique atento às novidades da Cat em cat.com.br.